Bom dia, bom dia. Muita paz, muita tranquilidade, muita esperança, muita fé em Deus. É com essa saudação que eu quero desejar para você nessa quarta-feira. Hoje é quarta-feira, estou meio perdido no tempo. Pode ser quarta-feira. Nessa quarta-feira, desejo para você muita paz, muita fé, sabe? Que você esteja bem. Desejo que as mais copiosas bênçãos do céu caiam sobre a sua vida e que você curta esse momento que você está passando agora. Não importa onde você está, se no teu trabalho, se você está trabalhando em casa, de home office, enfim, independente do que você está fazendo, agradeça, celebre, seja feliz. Foque naquilo que te traz felicidade. Não faça como algumas pessoas que tem 99 motivos para ser feliz e elas procuram 1% que talvez não está como ela gostaria que estivesse, e eles pegam esse 1% como se fosse o único motivo de felicidade. Que Deus abençoe você, que você tenha uma quarta-feira linda, maravilhosa, abençoada. Bom dia.